Bom pessoal, aqui já o projeto já está finalizado, vocês acompanharam a montagem dessa moto aqui. Fizemos o full para ela, né, o 3 em 1, para a MT-09. Eu queria agradecer aí o nosso amigo Guto, que emprestou a moto aí para a gente poder fazer o escapamento para a moto. E aqui na moto eu montei aqui para esse vídeo, está montada a Scorpion, modelo GP720, com o corpo em aço inox, né? Então uma ponteira de aço inox, com as cabeceiras são todas em aço inox, miolo aço inox, e o bico de fibra de carbono. A gente utiliza uma lã importada aí também, que tem uma durabilidade muito grande. O full é todo em aço inox, com sistema de molas para segurar a ponteira, para segurar os 3 canos ali também é sistema de mola. Fizemos uma interligação dos 3 canos aqui um pouco diferenciada, modelinho bem legal aí, que os canos ficam mais agrupados, né, e dá também uma performance melhor, que acaba dimensionando os gases diretamente sobre o cano maior, né, ficou um dimensionamento bem legal. E a moto ficou bem bonita, a ponteira conseguimos embutir bem no vãozinho que ela tem aqui, então ela ficou bem embutida, tanto essa como a GPTEC e a Shark GP também, elas ficaram bem embutidinhas aqui debaixo da pedaleira. Então ela manteve esse visual bem limpo dessa moto, né? Que essa moto é uma moto bem curtinha, bem agressiva. Quanto mais a ponteira ficar para dentro, mais legal fica, né? Então ela ficou um visual bem agressivo aí, ficou bem legal mesmo. Eu vou dar uma funcionada agora para vocês verem como é que ficou. Bom, vocês viram para perceber aí que ficou um ronco bem grosso, né, e bem aveludado, ficou bem gostoso mesmo. Esse ronco desse motor 3 cilindros ficou show de bola, gostei bastante. E agora eu vou dar uma andadinha com ela aqui por perto aqui, só para ver como é que ela ficou de performance e ela com o ronco andando. Obrigado.